Bem-vindos de volta, vamos jogar Final Fantasy Tactics, vamos para a última parte da Deep Dungeon, End, final. Ok, tenha um Summoner no seu grupo e tenha MP Switch com ele. Certo. Aí vamos com este grupo aqui. Porque vai ter um chefe aqui na... nessa parte da Deep Dungeon. E ele pode te ensinar uma invocação, que é a Zodiac. É a mais forte do jogo, você só pode aprender dessa maneira, levando o golpe e sobrevivendo a ele. MP Switch, ele troca o dano, ao invés de levar no HP, causa dano no MP. E... só que isso não é 100% de chance de acontecer, depende da sua bravery. Aqui você precisa ter um pouquinho de sorte, porque os inimigos eles podem causar status adversos, e isso não é uma coisa que você queira. Mas a chance não é muito grande, principalmente se você estiver com evasão alta. E o segredo aqui é matar rapidamente os inimigos, quanto antes. Estando onde está, o Orlando vai conseguir atingir um dos inimigos já no primeiro turno, e ele vai ser o primeiro a agir. Com alguma sorte pode matar, mas depende da compatibilidade do Zodíaco. Não matou. Aqui tá muito longe. É, não avança muito o Hanza não. Deixa ele pra trás. Uma distância segura, para que ele não seja alvo dos outros caras. Ok, vai usar um... eles têm magia bio, que pode causar status adversos além de causar dano. Eu já tô tentando várias vezes gravar, eu acho que eu vou mudar uma coisa se essa aqui não der certo. Mas se vocês estão assistindo, isso é porque deu certo. Posso tentar colocar isso na Gwen e passar chantagem pra ela. Que aí, se não der certo no MP Switch, eu posso tentar de novo, né? Sem precisar ressuscitar. Okay. Bate nesse aqui que causa mais dano. Você não vai matar nenhum deles mesmo, então? Tem problema. E eu não agi antes deles, droga. Bom, só dano, por mim tá bom. Ok, vejamos o que eu vou fazer. Ó, liquida esse cara aí antes que ele apronte, mas não. Posso matar esse cara. Beleza. Isso aí me parece que era mais perigoso. Isso aí, esse Bio 2 aí provavelmente não vai causar nada. Não, não causou nada. Ok. Esses caras estão muito longe, mas eu posso bater neste. Seria bom causar Silence, mas isso tá difícil. Avança bem pouquinho. Ok. Acho que eu consigo matar esse cara. Se o golpe pegar... boa chance de pegar e pegou. Perfeito. O Agres e o Orlando vão ser a vanguarda. Eles vão avançar, pegar os caras mais longe. A Iris e o Worker 8 pegam o que sobrar pra trás. Olha, com um pouquinho de sorte eu consigo eliminar esses dois caras. Um já era crítico.
Não avança muito, porque senão você vai chamar o... esse cara pra briga. Eu não quero forçar isso, se eu puder evitar, né? Então fica pra trás. Vamos bater nesse cara. Espero que ele não consiga chegar na Agnes. Avança o Worker. Será que ele tem alcance? Não vai matar, então mata esse cara aí de trás. Perfeito, um a menos, só falta um. Sem Zoldyck. Perfeito. Agora avança o Hansa. Eu preciso matar esse cara agora. Pronto. Agora, você pode atingir ele? Não. Então sai daí. Vai pra trás. E o Hansa vai pra frente. Fica atrás, Iris. Eu não quero que você leve a Zoldyck aqui na cabeça. Pronto. Oi, qual é o seu nome mesmo? Sei lá qual é o seu nome, mas bate em mim. Elidibs, bate em mim. Isso. Só em mim. E vamos torcer pro MP Switch funcionar, né? Ah! Fora de alcance. Se afaste, Hansa. Seus companheiros não levarem o golpe. Não, é isso que eu queria. Ou era? Não, era assim. Isso aqui é Zoldyck. Ha! Não, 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 não. Não era isso que eu queria, filho da mãe. Ah, não, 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 não. Filha da mãe. O cara não usou o que eu... Tem que esperar alguém virar cristal. Cristal. Tem essa agora. Filha da mãe não usa a habilidade que eu quero que ele use. Desgraçado. Bom, vamos ver se eu consigo salvar isso aqui. A Iris pode avançar, ela é imortal. Pô, cara. Pô, cara. Se não, né, meu? Agora não adianta você usar o Zoldyck. Se é que vai usar. Edgar Sword. Ele não quer usar o Zoldyck pra matar o Hansa. Chego nele. Pousa. Acho que vou ter que usar uma isca, alguém de isca. Vou ter que usar o Orlandu de isca. Para ele usar o... Não! Imbecil. Ah, agora ele vai usar. Agora ele vai usar. Mas... bom,
Vamos ver se eu consigo. Precisava que alguém virasse cristal. Bom, mas a Iris é isca o suficiente. Então, você se recua, irmão. Ah, eu tenho elixir. Eu não tenho elixir, mas tenho éter. Ah, isso vai quebrar o meu galho. Torcer agora. Agora sim, Zoldyck. Vamos ver se usa o MP Switch, né? Aliás, a Iris também tá com o MP Switch. Aê, sim. Quero muito aprender Zoldyck. Certo, agora vamos matar esse cara. O que é, não é uma tarefa fácil também. Avance com cuidado, Alex. Valeu. Pegou cristal. Não quero que você pegue cristal. Deixa pra mim esses cristais aí. Avança com o Lindu. Ok. Usa éter de novo. Joga o Lanza lá pra trás. Deixa eu ver uma coisa. Não tem como ver se eu conseguiria atingir esse cara. Eu vou ter que bater fisicamente. Ah, o dano não é muito maior com o jump também. Isso. É, ok, eu não posso avançar. Não posso avançar porque senão vou levar o Zoldyck aqui com os outros caras. Isso não vai ser agradável. Espero que uma hora. Pô, o MP dele acabe, né? Não sei se isso acontece. Já usou pra caramba esse MP. Isso, mate a minha personagem imortal. Boa! Avança, vai. Vamos ver se eu consigo pegar esse cara. Chagre pra trás, pra trás. Você tem counter? Tem counter. Bom. Se afaste. Vamos ver se eu consigo atrair ele pra me bater ao invés de bater nos meus aliados. Vem pra cá e bate. Ok, o Landu tá chegando no alcance. Bom, chegou. Agora vamos. Lightning Stab. Aqui não foi um dano muito grande, muito bem. Porco, você tá no alcance. Ah, beleza. Continua se afastando. É, não vejo o Lanza. Mas eu já posso chegar perto. Deixa esse cristal aí, cara. Usa aquele golpe de novo. Isso, isso. Pronto, morreu. Maravilha. Agora deu certo. Isso não pode estar acontecendo. Eu não deveria ter perder. Mas perdeu. Maravilha.
E sim, tem baú, tem tesouros nessa última parte. Eu não peguei esses baús por motivos óbvios. Eu tenho que pegar a Zoe e matar o chefe primeiro, né? Quer dizer, você pode pegar antes, mas vamos fazer uma coisa de cada vez, até porque eu também quero mostrar que tipo de batalhas tem nessa parte, né? O que vai ficar pro próximo vídeo. Mas só mostrar aqui que temos Zojack. Perfeito. Bom, cara, então vou ficar por aqui. Obrigado por assistir e até a próxima.